Fala galera, beleza? Aqui é a Cris Dei Santos, vamos lá para mais um vídeo. Vai deixando aquele like, inscreva-se e ative o sininho. Vou mostrar para vocês o BO, a zebra que deu. Na verdade, esse vídeo aqui eu vou dar uma dica para vocês terem mais atenção, viu? Aqui a gente veio refazer, na verdade, um serviço aí de um cliente. Ele tinha contratado um outro rapaz que já ia entregar o gesso, a parte elétrica, tudo pronto. Mas o que que faz? O conhecimento do profissional faz toda a diferença. E aí não ficou bacana, ele chamou a gente aqui para poder vir. Vocês podem ver, tá tudo novinho, tudo bacana, olha aí. Mas tem os detalhes, aqueles acabamentos que a gente sabe que tá faltando. Ele me mostrou alguns pontos aqui, e aí a gente vai arrumar o teto, arrumar as paredes. Então eu vou mostrar para vocês aqui um BO e explicar o porquê e como resolver. Gente, olha aí, esse foi o BO. Aqui ele tinha uma textura, aí vieram, deram um gesso liso nessa parede, olha lá, ó. E aí, olha, aqui ó, eu vim só aqui ó, fazer um, eu só vim aqui, tirei isso aqui pra gente poder fazer a pintura, beleza, aí foi, soltou um pedacinho de nada. Soltou um pedacinho e aí a gente começou a criar umas pegas, entendeu? E o negócio foi embora. Olha lá, tá arrancando tudo. Olha aqui, ó. Isso aqui, gente, é falta de preparação. A gente não tem costume de aplicar fundo preparador, viu? A gente usa somente aquele direto no gesso. Dá uma boa, dá uma lixada, usa direto no gesso. Aí, ó. Para a gente estar fazendo isso, toda vez que você tiver gesso para fazer, você aplica aquele fundo direto no gesso, entendeu? Dá uma lixada boa antes, aplica o fundo e depois você aplica uma massa e depois você pode entrar, lixar e aí fazer a pintura. Porque ó, olha aí, olha, sem aderência alguma, tinta grossa. Ainda mais a primeira demão, você tem que pegar e aplicar uma tinta bem ralinha para ela entrar. Aí, ó, a tinta muito grossa criou a mesma coisa de um papel. Ficou a mesma coisa aí, a película que criou. Você vê, ó, não deu aderência nenhuma no gesso. Então, galera, essa é a dica aí, ó. Vocês prestem atenção quando for fazer pintura sobre o gesso, porque senão aí, ó, acontece disso daí para pior. Aí galera, arrancamos tudo, a situação ficou pura casca. Então essa é a preparação que tem que ser feita. Tem que tomar cuidado toda vez que for parede de gesso, não é só chegar e aplicar a tinta porque tá lisinha. Se você não fazer toda uma preparação, se você não lixar, se você não aplicar um fundo bem ralinho para a tinta penetrar e depois você aplicar uma massa corrida para depois você lixar e pintar, dá nisso aí, a tinta vai soltar. Galera, eu vou ficando por aqui. Falou, um forte abraço e até o próximo vídeo. Fui!